Vai pousar? Certinho dessa vez? Agora vai. Espera, hein? Não desce não, espera eu falar. Hein? Ok, pode descer, pode descer. Agora tem que se movimentar para oeste. O assalto tá lá. Maneiro, mano. Dispara, tá? Dispara. Não vi de onde. Encosta na parede aí e vamos procurar, ó. De norte, de norte. Tá próximo, deve estar nesse campo de maconha nem, aqui, ó. Nem na termol tô vendo ele. Tá no campo de maconha, cuidado, tá próximo. Jogar uma granada lá? Pode jogar, mas cuidado pra se bater na árvore e volta na gente, cuidado, hein? Tem granada lá, vamos ver. O cara tá exatamente 338, 338, atrás do pé de maconha ali, filha da puta. Credo! Não pode ficar com o carão aberto todo não, ó. Levanta só, dá alt T. Dá, tão passando lá atrás, tô vendo os caras passando. Próximo pra caralho. Entendeu, Darley? Bota a cara, atira, volta. Não fica com a cara direto pro alto no que tu vai levar. Uma hora o cara te acerta. Tacar uma fumaça pra ver se a gente consegue deslocar. Nossa, foi pezão, visei. Marcos caiu. É, morreu direto. Só que a gente tá num lugar que não tem muito pra onde correr. Deixa eu avançar a gatinha daqui. Vem que eu morro. Aqui, ó. Aqui, ó.
Segue aqui, ó. Rente. Rente ao muro. Quando esse cara voltar, eu não tinha. Ele tá sacaneando teu sotaque aí de você. Aproxima pra tacar a granada ali no meio, entendeu? Pra ver se desintoxica esse filho da puta. Tô vendo ele. Tá vendo? Tá batido. Boa, garoto. Beleza, vamos. Calma que eu tô me curando. Ah, vamos voltar aqui. Eu pegar só pra fazer essa movimentação e pegar ele. Terminar a visa, Ferrari, pra gente deslocar, hein? Ué, cadê o Marcos? Não vai voltar? Ele deve estar lá na base. Pô, já vi movimentação oeste. Ó, lá no campo de trigo, ó. Lá no campo de trigo ali, ó. Patrulha. Tá ligado? Tô vendo a cabeça dele. Tô vindo pra cá, né? Então. Acho que tô aqui, então, né? Atira, pô, volta. Correndo lá, puta. Aquele cara ali é operador de morteiro. O cara tá... com a bolsa de morteiro nas costas. Se ele arma aquela porra, a gente se fode. Acho que pegamos. Não, tem mais. Tá bem já, Ferrari? Tô. Zé Lopes. Caralho, tem um inimigo lá no inferno atirando na gente. Tá sudoeste. Sudoeste, sudoeste. Tá guarda. Caiu, caiu. Continua, os caras continuam ali atirando na gente. Caralho, ficamos encurralados aqui, caralho. Eu chamei a artilharia ali naquele campo ali, ó. Vamos recuar um pouco, vem, vem, vem. Vamos recuar, recua um pouquinho. Carregando. Recua um pouco, pô, chamei a artilharia ali na frente daquele campo, recua. 155mm, ficar nessa distância e vão ver a farinha. Pode movimentar pela mata, pelas casas, ó. Entendeu? Pra sair desse lado, desse flanco aberto aqui, ó. Chega aí. Vamos movimentar. Vem, vem, vem. Vamos sair desse aberto aqui, que os caras estão vindo em cima da gente. Olha o cara como é que corre, cara. Baixa a cabeça aí, né? Baixa a cabeça.
você viu a Wester. Que piada. Tem um contato aqui dentro, mas não sei se é civil. Então civil. Tá na parede. Essa é a minha artilharia, essa é a minha artilharia. Por isso que eu falei, pra te afastar. Aí, Ferrari. Tô aqui. Tá, tá ok, tá limpo aqui, esse canto tá limpo. Contato no final da rua. Mas é civil, civil. Civil saindo, hein? Cheio de civil na rua aqui, hein? Tá, beleza, até agora tá tranquilo, vamos seguindo. Ah, o Paulo tá dizendo que tem um morteiro aqui dentro. Fala com o civil aqui, deixa eu falar com o civil. I suggest you shut the fuck up and stay still. Cara, não pode. Então rala. Sai daqui. Qual tá dizendo que tem um morteiro inimigo aqui, a gente tem que pegar, hein? Tem que pegar. Tem um morteiro inimigo aqui nesse complexo, a gente vai ter que pegar. Qual tá acusando? Vou entrar na casa e vamos verificar o complexo ali dentro. Olha as janelas aí, vai lá lá de fora. Está na posição demarcada. Olha aí, olha lá em cima. Embaixo tá limpo. Pegou? Ah, batido. Era morteiro mesmo? Era morteiro. Boa. Calma aí que eu vou subir e vou botar uma carga aí pra eles não usarem essa porra de novo. Senão eles só voltam, pegam essa merda e se fode. Deixa que eu boto. Tu tá com explosivo aí? Uhum. Então bota aí, bota o explosivo. Quanto tempo? Contato. Norte. Você não tá com o detonador? Não. Puta. Cara, deixa eu armar. Planta aí, deixa que eu armo. Eu tô com o detonador. Tá aí, é só botar o detonador. Tá. Levando disparo de. Eu vou deixar armada, mas não vou explodir, que a gente pode precisar ficar aqui. Tá armado. Ó, levamos disparo de noroeste, hein? Noroeste, viu, Ferrari? Positivo. Entrou um cara correndo nessa casa aqui, hein? Acho que tá bomba. Cuidado aí. Fica atento. Sem visual do puto. Tem mais lá? Tu viu uma cara lá? Cadê? Eu não vi, eu tô apontando. Vamos deixar a casa, vamos movimentar. Bora. Descendo, hein? Vai, Fernando. Posso?
E melhor. Já se entregando? Deixa eu perguntar pra ele. Vai sim, pode seguir. Don't you fucking move! No, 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 please! Ó, dispara aí, dispara. Dispara oeste. Porra, agora as porra desse civil, filha da puta. Sai, sai. Na frente. Três contatos, peguei um. Porra, sai da minha frente. Não gosto de fazer isso, mas caralho, tem hora que não tem como. Visual. Pô, com arma automática foi uma merda. Tô vendo, contato lá direito da rua, lá direito da rua. Pegou, pegou? Atrás da árvore. Pegou, pegou. Caiu, tem mais um? Tem mais um que tá um pouquinho mais à direita. Tô com a granada lá. Manda a granadeira. Boa. Uau. Meu mouse tá uma merda, cara. Agora é o botão direito do mouse que tá um cu. Vamos avançar. Caralho, eu quero só segurar. Corredor limpo. Limpo também. Ali. Tua granada pegou o cara. É esse primeiro aqui, ó. Uhum. A tua granada pegou e foi esse cara aqui, ó. Você tá pisando em cima dele. Caralho, uhum. O cara é de antiaérea. Opa, contato na rua, lado direito. Caralho, mas você foi. Eu vou voltar. Segurei que eu vou voltar. Ah, que filha da puta, cara. O cara surgiu da parada ali, não deu pra ver. Tá bem aí, Sérgio? Tô. Tá aqui, tu não voltou, cara? Como? Alt T? Não vai não. Eu fiz isso assim que eu entrei. Tu te chamou no rádio, não?
Xamã, não acho que ele tava indo. Acho que deve ser, deve ser a distância. Eu vou botar a gente lá. Aí. Então agora cada dia é uma coisa no mouse, cara. É o Screw que já tá ruim de novo. Preocupado com o meu aqui já. Pronto. Chegamos. Cadê o Ferrari? Tá aqui. Nossa, que susto. Pegaram o filho da puta, né? Aham, uhum. E mais um. Vamos seguir então. O Ferrari tá se curando. Tá, tá. Então espera. Volta. Tô? Tá, vambora. Tá pronto? Bora. Vambora. Dá uma olhada pra esses campos da direita aí, ó. Que pode ter filha da puta tocado. A esquerda também. Pro campo aqui, ó. Dá uma olhada ali, vamos dar uma escaneada nesses prédios à frente, ver se a gente vê alguma coisa. Não acusou nada no... Ah, tô vendo nada. Caralho! Meu mouse tá muito ruim, velho. Puta que pariu. Então vamos movimentar. Cabeça baixa, vou seguindo. Deitei, eu não tô vendo onde. Viram? Já me acertaram já. Ah, que eu tô sempre disparo premiado. Dispara do portão na rua. Dispara do portão na rua. Sempre premiado. Merda. Deixa eu ver o vento.
Peguei um. Oh, vou jogar uma fumaça lá pra gente poder aproximar mais. Mas vem abaixado. Tá se curando, né, Pelopes? Já tô curado já. Tá. Vamos rastejando. Rolando de danar a p. Só pra te aproximar ali, tem um murinho mais à frente que a gente consegue pegar a cobertura. Tá tirando ainda, filho da puta. Bem à frente, vou levantar pra bater. Tá, eu tô com o visual dele. Abertura no murinho, passa e deita, passa e deita, é. Faz o caminho que eu tô fazendo. Matamos o cara. Porra, show. Atirando, mas morto. Vou segurar a posição e vou pedir extração. Aí sim, galera. Aí sim. Quem tá gemendo aí? Ih, não, vamos ficar aqui. Vamos ficar aqui. A gente tem que limpar essa área. Veio uma nova intel pro novo GG pra gente, pra gente capturar essa área. Atribuir. Vingança Ocelot. Tem que limpar essa área aí, ó. Tá vendo o mapa? É médico, não é? É. Só corre o tiro no tórax. Doutor Ferrari, o que é bom pra hemorroida? Verdade. Cuidado, cuidado. Terceiro contraproducente. Disparo, de segunda andar da casa. Caiu. Tem mais, do lado esquerdo do complexo. Carregando. Ali, na perto do carro ali, branco, tem um cara ali. Ó, levantou. Pegaram? Perdi o visual. Também perdi. Tem cara vindo, meio dia. Alguém levou. Tem alguém ferido aí? Ferrari. Porra, levei. Tamo cercado, hein? Tá cercado, hein? Galera, vamos descer pra essa parte baixa aqui do terreno, ó. Max, pra cima aí. Vem, vem. Ah, morri. Desce pra parte baixa do rio ali, ó, à frente. Dessa parte de baixo do rio, sai daí. Fica aí, vai morrer. Vamos tirar essa barra vermelha que tá aparecendo no canto. Não, essa barra vermelha aí é do objetivo. A gente tá dominando a área. Quando ela começar a ficar azul, que a gente tá dominando. Ah, tá. Então vamos lá. Deixa eu botar plug. Vou transportar a gente lá.
Só ficou quem lá, Danley? Coitado, tá vendo? Tomando tiro lá igual o peneiro. Cercadaço que ele tá. Deita aí. Chegamos, Danley. Tão perto de você, hein? Vamos aproveitar, ele tá com a fumaça lá. E vai ajudar a gente. Eu vou tacar mais. Beleza, eu tô na fumaça branca. Ok, a gente vai deslocar aí pra você. Vem, vem, galera, acompanha. Natasha, eu tô cercado aqui. Bom, tá ok, a gente tá chegando. A gente tá aqui na parte de baixo do rio. Movimenta rápido, hein? Movimenta rápido. Movimenta rápido aqui pra parede. Mas tá na casa. Dentro da casa. Entrei, entrei no complexo. Vamos limpar o complexo agora, vamos limpar. Entra. Isso, mano. Isso, arrebenta. Entra na casa, vamos fazer a casa de aula. Vambora, vamos sair aberto, entra na casa, entra na casa. Pegando o segundo andar. Ok. Quem entrar aí, os últimos, fecha a porta. Porque se os caras entrarem, vão ter que abrir e discutem. Tomando muito, tem muito cara aí? Ouvi os tiros pegando, mas não vi de onde vinha. Deixa essa porta aberta. Ah, é, deixa pra gente poder combater. Tem cara aqui perto. Ih, Ferrari morreu, Ferrari morreu. Ferrari caiu. Tem cara embaixo. Dentro da casa. Desce alguém, desce alguém. Tá limpo, desce. Tô descendo. Cuida um cara da porta, cuida dessa porta. Tá, aqui. Pelopes fica lá em cima, tô cuidando dessa aí. Tá, eu cuido dessa. Pelopes fica lá em cima. Esperar o Ferrari, tá ouvindo aí, Ferrari? Eu morri. Ah, eu sei, daqui a pouco eu te puxo. Vai combatendo, quando tua munição estiver acabando. Tô vindo de sul, tô vindo de sul. Peguei. Caralho, te acertei não, né, Danley? Ah, não sei. Alguma coisa eu acertou. Fica olhando pra porta, cara. Gruda na porta, deixa que o outro. Eu fiquei olhando, ele entrou, eu disse bala, bala, bala aí que eu passo caminhando, cara. Foda-se. Estão vindo de sul, do outro lado do rio. Boa. De sul. Tu olhou aí, o cara passou? Tô me curando aqui. Ele passou e botou o fuzilado dele, cara. É civil. Cara, e perto. Cara, a gente tá encurralado. Eu vou ter que chamar um Apache, cara. A gente tá encurralado. Nossa. Tá meio apoio aéreo, hein. Esperar, agora tem que segurar. Aqui na frente. Ai, acabou minha munição. Merda. Ah, o cara não morreu, velho. Como? Porra, velho, impossível. Porra, que mentira, mané. O cara não morreu, moleque. Caralho. Impossível. Fiquei muito puto agora. Pô, deixa no meu corpo aqui ver se tem... Se tem airplug.
Max morreu. Ela morreu? É, não sei. É, o corpo dele tá aqui. Tá cobrindo a porta? Tô segurando a. Tá. Cobre essa porta aí, Ferrari. Eu vou cobrir essa aqui, hein. Caralho, rascado. Cadê o Pelops? Já nasceu na base já, Pelops? Tá pesado o servidor. Ó. Ó. Travou meu jogo. Caralho, fuzilou. Entrou na casa? Tá entrando. Ah, caralho. Tô muito travado, velho. Eu também. Ih, vai travar meu jogo. Porra, fiquei com um FPS, que porra é essa? Caralho! Eita porra!